E aí galera, aqui é o Márcio Rodrigues com mais um tutorial para vocês. Hoje eu vou ensinar para vocês como botar o Farm 2015 em português. É muito complicado, galera. Eu particularmente passei muito trabalho para fazer isso. Mas hoje eu vou dar uma videoaula aí para vocês não passar o trabalho que eu passei, ok? Vamos lá então. Vocês baixem jogo do Farm. Se você baixar em ISO ele vai ficar assim, desse jeito, ok? Aí vocês vão ter que ter o Traizo, ele vai ficar desse jeito. E o Diamond, para montar a imagem. Ok? Aí vocês cliquem aqui e acham onde ele ficou. No caso, o meu ficou em Downloads. Ficou aqui o meu, ó, ok? Aí vocês clicam aqui e clicam em Abrir, ok? E ele vai aparecer aqui em cima, aqui, ó. Okay. Quando aparecer aqui em cima, você vem do outro lado do mouse, bota em montar e um desses aqui, no disco E ou no disco F aqui, ó. Ok? E ele vai montar aqui, ó, vai ficar montado assim, ó. Quando tiver assim, é porque já está pronto, ok? Bom, próximo passo agora é instalar. Aí vocês vão lá em meu computador. Vocês cliquem aqui e ele vai instalar. Eu não vou instalar por causa que o meu já está instalado. Ele vai instalar a hora que dá completo. Ok. Para botar em português, galera, é complicado, como eu falei, mas eu vou ensinar vocês aqui. Para botar em português, vocês vão lá no meu computador, aonde você já montou a imagem lá. Ó, onde você montou a imagem aqui no Diamond, ela ficou assim. Vocês vêm aqui, vêm do outro lado do mouse e botem em abrir. Depois vocês vêm nessa pasta aqui, ó, Codecs. Ó. Vem nessa aqui primeiro, faz uma vez de cada, gente, senão não vai dar certo. Ó, vem nessa 64 aqui, clica aqui. Vocês vêm nesse Codecs aqui, clica duas vezes aqui, ele vai abrir. Depois vocês vêm para baixo aqui. Vocês têm que modificar isso aqui, ó, gente. Ó, o seu nome, tira esse codex daqui, apaga. Bota seu nome. E aqui, que é o mais importante, tira esse inglês e bota Brazilian. Assim, desse jeito. Depois vocês vêm em arquivo e salvem. Salvem em qualquer lugar. Pode ser aqui em imagens, vou salvar. E salvem. Já estava salvado, por isso que apareceu esse negocinho aqui, ok? Salvou. Ok. Então vocês vão lá onde ficou salvo. Tá aqui, ó. Aí vocês dão uma olhada se ficou. Abrem ele para ver se ficou em português e se ficou seu nome. Ó, ficou, ó, Márcio, ó, Brazilian. Ok? Ok. Então, agora, o que vocês vão fazer? Vocês copiam esse arquivo e vão lá no jogo aonde você instalou. No jogo onde está instalado, no caso, que o meu está instalado aqui, aí você bota outro lado do mouse, abrir local de arquivo para fazer um. Aí você vem aqui, gente, ó, 64, ó. Vocês lembram que vocês fizeram 64? Então vocês vêm no 64 aqui e colem aqui e substituem. Aí ele vai ficar com seu nome e com em português, ok? Assim você faz com os outros também. Ó. Vocês fazem com os outros também.
Salvem lá. Tô fazendo uma coisa aqui. Ó, vocês vêm. Vocês vão lá no jogo, abre o jogo lá. De novo, ok. E vocês fazem a mesma coisa aqui, ó. Com esse daqui. Vocês vão lá em meu computador. De novo. Vão lá, abre isso aqui de novo. Ok. Vem na pasta Codex de novo. Agora vocês fazem do 86. Clicam no 86. Clicam no Codex. Tira esse Codex. Bota seu nome de novo. Tira esse inglês. Bota Brazilian de novo. Brazilian assim, gente, escreve. Brazilian, desse jeito, senão de repente não dá. Aí vocês vêm no arquivo e salvam. Salvam de novo. Salvam. Salvam em outra pasta, gente, pra não ficar tá substituindo aquelas coisas todas. Entendeu? Salvem agora em documento, sei lá, qualquer pasta. Aí bota em salvar, ele vai salvar. Salvou. Tá. Aí vocês vão lá em documentos, onde vocês salvaram agora. Vão lá em documentos, acham que tá ele, eu acho, se não me engano. Abrem ele de novo para ver se ficou. Que é sempre bom dar uma olhadinha se ficou mesmo. Ó, ficou Márcio Brasília, ok? Ficou. Aí vocês pegam esse arquivo e copiam ele e vão lá em meu computador. Abrem o. Desculpa, gente, computador não. Vocês vão lá num jogo onde vocês. Aonde vocês. Abre o local de arquivo, onde vocês instalaram o jogo. E vem no 86 aqui. E cola aqui e substitui. Não vou fazer porque o meu já tá pronto, ok? Depois, gente, tem que substituir os três. Falta outro ainda. Aí é que tá. Tem gente que não consegue. Porque são três. Vocês vêm no jogo onde está instalado, abre o local do arquivo e tem esse aqui, ó. Outro aqui, ó. Codex. Tem que fazer a mesma coisa, gente. A mesma coisa que vocês fizeram com 64 e com 86. Vocês fazer a mesma coisa. Botar em inglês lá, Brazilian e substituir. Muito, muito, muito fácil, gente. E aí, assim. Depois vocês abrem o jogo e o jogo já vai estar em português. É isso aí, galera. Se gostaram, dá um like aí. Desde já agradeço. Em seguida postarei mais vídeos aí para vocês. E se der, se inscrevam no meu canal aí, ok? Obrigado. Fui.